Fala aí, galera, tudo bem com vocês? Carlos Maggioli. Galerinha, mostrando para vocês aqui, ó. Tem um local aqui que está sendo depositado material, que está sendo retirado do terreno. Dentro do terreno mesmo, tirando de um lado, botando para o outro. Só que a reta escavadeira demorou muito em vir aqui para poder abrir espaço, né? E eu fui carregando os caminhões. Só que chegou agora numa fase que não tem como mais os caminhões jogar material aqui. Tem muita pedra no meio desses materiais. E pediram para mim vir para cá com a escavadeira para me lançar esse material aqui, ó, que está sendo jogado aqui, depositado, lançar ele aqui nesses vãos, aqui no meio, ali, nesses vãos aqui de fora a fora, tá? E eu vou tentar fazer isso aqui. Depois eu venho aí com mais pedaços do vídeo mostrando aí, ver se eu consegui resolver ou não. Valeu, galera! Gostando aí, dá aquela moral, dá aquele likezão. Agradeço a todos que me seguem aí no Kawaii, TikTok, né? Instagram, até no YouTube. Eu agradeço a todos aí, sempre me acompanha. Valeu, galera! Daqui a pouquinho eu volto aí com mais trechos aí, ver se eu consigo resolver esse problema. Um abraço, hein?